Olá, estudantes do sexto ano. Nesse vídeo, nós vamos falar sobre paisagens sonoras, sons da natureza. Prof. Itineia, aqui com vocês, e o nosso intérprete, Felipe, aqui com a gente. Oi, Felipe! Vamos juntos? Então, vamos lá! Então, paisagens sonoras, sons da natureza, né? Os sons podem ser gerados por elementos da natureza. Então, pássaros, pessoas, sons de riacho, de vento, água, né? Insetos, entre outros. E também podem ser produzidos, criados, né? Pelos homens, por coisas inventadas, por exemplo, né? Máquinas, carros, instrumentos musicais, utensílios domésticos, como liquidificador, batedeira, né? Todos vão ser instrumentos que vão produzir sons, né? Então, a paisagem sonora, ela está presente tanto nas coisas da natureza que a gente tem, os animais, os pássaros, como também em coisas inventadas, instrumentos musicais, carros, tratores, buzina, né? Utensílios domésticos também vão interferir na nossa paisagem sonora, que são os sons que estão à nossa volta, né? No nosso dia a dia, no nosso cotidiano. Então, os sons onomatopaicos, né? Então, as palavras criadas para representar sons são conhecidas como palavras-sons. Então, quando tem um barulho ali que eu quero representar, sei lá, o carro passou, vrum, né? Então, um som, uma palavra-som que foi criada para representar aquele som, né? São sons onomatopaicos. Certas sonoridades expressadas em palavras podem nos levar a entrar em contato com o ritmo, sensações na música e até imaginar situações inusitadas, né? Então, seja na música, seja no teatro, na dança, no cinema, essas palavras sons, né? Elas também vão estar presentes para explicar, para mostrar ou para brincar com o nosso imaginário. Então, aqui um exemplo disso, né? Da música Gato na Tuba. Então, porém um dia entrou um gato na tuba do Serafim. E o resultado dessa melodia foi que a tuba tocou assim. Pum, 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 miau, pum, purum, pum, pum, miau, né? Então, a gente tem palavras sons, né? Para representar tanto aqui o barulho dessa tuba sendo tocado, como também do animal, né? O miado ali do gato. Então, a música, né? Que a gente acabou de ler ali é do Carlos Alberto Ferreira Braga, né? O João de Barro. É um dos autores da canção, né? Ele foi compositor, cantor e produtor. E é conhecido principalmente por suas marchinhas carnavalescas, mas também compôs músicas infantis, canções para festas juninas, sambas, né? O outro autor da música que nós acabamos de apreciar foi Alberto Ribeiro, né? Grande compositor também, representante da nossa MPB, da música, nossa música popular brasileira, músicas carnavalescas, né? Fez uma série de parceria com João de Barro, né? O Braguinha, que conheceu em 1935, de quem se tornou grande amigo. Aqui um espelho sonoro, né? Uma obra aqui do Rodrigo Ramos. O que ele propõe, né? Com essas lentes enormes e fones de ouvidos. Então, o público, né? Uma arte participativa, o público coloca esse fone no ouvido e visualiza também essa imagem, né? Ampliada nessas lentes e vai ter tanto a imagem da paisagem e os sons, né? Ele propõe sons de água, de rio, nesses fones, mas também sons de risada de pessoas, né, ribeirinhas. Então, vai propor várias sonoridades para fazer com que as pessoas tenham uma experiência diferente. E cada indivíduo, quando for ali, né, apreciar essa obra de arte, vai ter realmente, né, uma experiência única, né, porque cada ser humano é único. Então, o artista, além de gravar sons de água, também gravou sons de riso de pessoas das regiões ribeirinhas, como a professora falou, né? A intenção é criar o quê? Uma produção artística que provocasse experiências no público de uma forma diferente, né? Despertando as sensações, atenção para as sonoridades do local. Aqui nós temos um grande artista, Rafael Dauer, né? Um artista brasileiro, cantor, compositor, né? Instrumentista. Dentre as suas músicas, ele criou a música Viagem Longa, uma música linda que foi utilizada no espetáculo Rockville, né? Pela Companhia Palavração da Universidade Federal. Então, nessa música vai propor também o imaginário, vai mostrar esse local aonde se passa, né, essa história. Então, vale a pena conferir o trabalho do Rafael, pesquisem ele aí nas redes sociais, né? Espero que vocês tenham gostado, porque neste vídeo nós falamos sobre paisagem sonora, né? Sons da natureza. Vou ficando por aqui, um pouquinho com Viagem Longa, de Rafael Dauer, né? E a estrada para casa se tornou sem fim.
e contramão. Beijo grande no coração de vocês, até a próxima. Tchau!